que convivemos todo dia com destruição. Por que será que só sabemos as verdades da televisão? É, sabe lá quem foi que disse para mim que tudo mesmo é assim? Sabe lá quem se conforma quando vê que tudo está ruim? Porque nunca sabemos o que fazer? Porque temos tanto medo de dizer? Sabe lá, e os índios massacrados, porque sabe lá.